gente é voltar ao passado, né? Muitos anos atrás, eu estava com 13 para 14 anos e o futebol sempre foi uma coisa muito presente em mim, né? Eu jogava na rua com amigos, com familiares, e a minha mãe, quando descobriu que tinha um time feminino que treinava aqui no Estádio da Montanha, me trouxe para uma peneira, né? Ela conhecia o treinador e me trouxe para essa peneira. Na época, o treinador era Moacir Agati. Isso foi em 1982, eu com 13 para 14 anos. Então, a gente recém tinha acabado a lei que proibia a mulher de jogar futebol, né? Essa lei existiu até 1979, então a gente aqui no estado do Rio Grande do Sul começou a ter equipes organizadas de futebol feminino a partir da década de 80. Em 82, aqui em Bento Gonçalves, já existia essa equipe feminina, que a minha mãe ficou sabendo, e me trouxe aqui no Estádio da Montanha para fazer a peneira e ver se eu poderia passar, né, para fazer parte dessa equipe. Eu com 13 anos, a maioria das meninas com 18, 19, já adultas, né? Então minha mãe me trouxe, eu fiz o treino e tal, o treinador obviamente gostou, né, do que viu e me convidou para fazer parte. Então a partir daí, obviamente a gente não disputava jogos aqui no Estádio da Montanha, porque não era esportivo ainda na época, era Bento Atlético Futebol Feminino, mas o esportivo cedia espaço para fazer essas peneiras, esses treinos. Então a gente competia em outras regiões, Barracão, em outros estádios, mas aqui praticamente foi onde realmente começou, né? Eu vim fazer a peneira, passei, e depois de 2 anos a gente começou a jogar gauchão, então a gente começou a passar a disputar as competições aqui no Estádio da Montanha. E esse estádio tem muita história para mim, porque realmente é como você falou, é onde eu comecei, é onde eu iniciei. Mas ainda na década de 80, obviamente, você enfrenta muito preconceito, né? A gente estava começando a implantar o futebol feminino na cidade, as pessoas acho que não estavam acostumadas a ver meninas jogando bola, então era uma coisa muito, muito recente, muito nova. E por ser uma região, né, por ser no Rio Grande do Sul, já um estado bastante tradicionalista, e a colonização italiana, né, então você imagina o preconceito que é, o machismo impregnado na cultura, né. Então a gente teve que superar essa fase de preconceito que ainda existe, obviamente, em escala menor, mas na nossa época que nós iniciamos realmente era uma coisa muito forte, impregnada na cultura do gaúcho, da colonização italiana, onde praticar um esporte que era considerado masculino era uma coisa que ia contra as regras, né, digamos assim. Então a gente meio que quebrou as regras e foi tentando implantar essa cultura do futebol feminino aqui na cidade de Bento Gonçalves, fazendo com que as pessoas acreditassem que poderia ser desenvolvido aqui um trabalho muito legal. Então eu acho que foi um processo que foi lento, muito lento, e continua sendo lento no Brasil por ser uma cultura machista. Mas eu acho que o fato de ter tido um futebol feminino no clube esportivo na década de 80, eu acho que realmente é uma coisa que fica para a história e para a história do clube, porque é uma região bem complicada, né? E como eu te falei, era o início de tudo. Então a gente teve que superar essa fase de pessoas gritando na arquibancada, nomes feios, né? E de discriminação. Mas eu acho que essa fase passou. Infelizmente, eu não sei como é que está a estrutura do futebol feminino agora, mas tudo se iniciou aqui, com certeza. Os primeiros passos foram dados aqui no Estádio da Montanha. Eu poderia ficar aqui um dia todo falando sobre isso, mas realmente a transição do Rio Grande do Sul para a cidade de Campinas foi através... As coisas aconteceram muito rápido. Eu comecei a jogar com 13 para 14 anos. Com 16 anos eu fui convidada para jogar pela Seleção Gaúcha, que era um time que representava a Seleção Gaúcha, que foi jogar um torneio em Campinas. Eu fui bem nesse torneio, aí o rapaz que era diretor da equipe do SAAD de Campinas me convidou para participar de um torneio com eles lá, na cidade de Itapira. Fui bem. E dali para frente ele me convidou para fazer parte da equipe. Eu trabalhava na Fazolo, inclusive eu lembro da firma que eu trabalhava. Eu trabalhava na Fazolo, fazia carteiras, né? E tive que conversar, né, com a minha família, porque eu ajudava a família no orçamento, né, do mês. Todo o dinheirinho que entrava eu ajudava no orçamento do mês com a família. Então, largar um trabalho para ir para Campinas, eu não sabia qual ia ser
o desenvolvimento do futebol lá, se eu ia receber, se eu ia estudar, o que, que ia acontecer. Então eu tive que realmente conversar, principalmente com a minha mãe, que era a grande incentivadora, né? Foi a grande incentivadora de eu estar no futebol feminino, ela que me levava nos jogos, ela que acompanhava, no fim ela se tornou massagista, roupeira, dirigente. Então, essa transição foi bem complicada, porque eu tive que pensar, que eu faço? Eu ponho a família na balança e levo realmente em consideração o que eu preciso fazer para ajudar a família? Ou eu penso um pouquinho em mim e faço essa transição para São Paulo, para o estado de São Paulo? Aí, conversando com a minha mamãe, ela disse que se eu quisesse jogar e me desenvolver como atleta de futebol feminino, eu teria que realmente ir para o estado de São Paulo. E aí essa transição aconteceu em 1987. Eu saí do Rio Grande do Sul, fui para Campinas, e dali para frente as coisas também aconteceram muito rápido. Joguei pelo SAAD, fui convidada para ir para um treino da Seleção Brasileira em 1988. A gente foi fazer um amistoso contra a Seleção Brasileira. Aí fui convocada para ir para a Seleção Brasileira em 1988, que ia participar de um campeonato experimental na China. Infelizmente, eu estava trabalhando também, aí vem aquele negócio da balança que pesa, né? Saio do trabalho, que era um bom trabalho na Fundação Bradesco, para ir para uma seleção brasileira que era experimental, que a CBF dava um certo apoio, mas a FIFA não era um torneio da FIFA, não era reconhecido pela FIFA. Aí eu decidi não ir para a seleção brasileira em 1988 e ficar no meu trabalho. Dali para frente, as minhas atuações pelo SAAD foram muito boas. Eu tive a oportunidade de ser selecionada para a Seleção Brasileira novamente em 91, quando aí sim a FIFA fez o primeiro campeonato mundial. E dali para frente, tudo virou história. 1991 na China, participei. 1995 na Suécia e 96 em Atlanta, os primeiros Jogos Olímpicos com a participação do futebol feminino. Todas essas transições que eu tive na minha vida, eu não vivi só do futebol. Eu tinha que ter um emprego, eu estudava, eu fazia faculdade. Então eu tive que assimilar todas essas experiências de ter que jogar bola, ter que estudar e ter que trabalhar para poder sobreviver dentro do futebol feminino, né? Eu acho que o único período que realmente eu consegui viver só do futebol foi quando a gente teve o Paulistana, de 97 a 99, que os clubes abraçaram o futebol feminino e que realmente pagavam o suficiente para a gente se dedicar só ao futebol feminino, não precisava ter um emprego. Então, por 2 anos eu consegui me sustentar através do futebol feminino, mas depois disso era trabalho, estudo e competição, né? Não, sem dúvida, Kevin. Primeiro porque quando a FIFA resolveu organizar o primeiro campeonato mundial, era uma coisa assim, a gente não sabia o que iria ser, né? Você treina, você faz os amistosos, então tudo aqui no Brasil, a gente não saiu para fora para fazer amistoso fora para o primeiro mundial. Então na cabeça das pessoas a gente era uma equipe que poderia chegar e ganhar o mundial. Só que quando a gente foi para essa competição, para o primeiro mundial, a gente viu a defasagem que é a estrutura do Brasil com relação, por exemplo, a Estados Unidos, Noruega, que eram as grandes forças do futebol feminino naquela época, né? E que ainda são, os Estados Unidos ainda é número um, né? A Noruega, não sei em que posição está, mas a Noruega agora está numa ascendência novamente. Mas naquela época, na década de 90, a Noruega era a grande força, Estados Unidos era a segunda grande força e por aí vai, né? A gente não tinha essa noção de como a gente estava com relação a esses países. Então a gente chegou, fez amistosos aqui no Brasil, foi muito bem, ganhou de todas as equipes que a gente fez amistoso. E aí a gente foi para esse Mundial com a perspectiva de ser campeões mundiais. Claro, caiu a ficha, a gente caiu na real que a gente estava muito aquém daquela estrutura que os outros países tinham com relação ao futebol feminino. Em 1995, acho que a competição foi ainda mais forte, mas a gente já estava mais preparada, a gente já tinha mais ou menos a estrutura do que deveria ser feito para a gente poder fazer um bom papel no Mundial. A estrutura melhorou no sentido de que do primeiro Mundial para o segundo Mundial a gente teve uma estrutura melhor, a gente se alimentou melhor, a gente teve um cuidado melhor com relação a ter nutricionista, psicóloga, que antes no primeiro Mundial a gente não teve, né? A gente não tinha esse trabalho de nutrição, o que precisa ser, o que você precisa de alimento para poder ter a performance. Então, no Mundial de 91 a gente não tinha isso.
No Mundial de 95 a gente já teve uma nutricionista, a gente já teve psicólogo, a gente teve uma estrutura melhor de treinamento. Então isso já ajudou muito, né? E é aquilo que você falou, né? É plantar sementinha, você é um experimento, né? Você planta a sementinha, vê se essa sementinha vai se transformar numa planta, né? Então a gente foi aquela sementinha que foi plantada e teve que regar, teve que nutrir para se transformar numa planta, né, vistosa e que dê frutos, né? Eu acho que a partir de 95, aí sim, eu acho que a gente começou a progredir, a desenvolver realmente para que o futebol feminino, o Brasil, no cenário mundial, fosse visto com respeito. Em 95 a gente fez grandes jogos com grandes equipes, nós perdemos, obviamente, a gente não classificou, terminamos em oitavo lugar, que nos classificou para a Olimpíada de Atlanta. E aí na Olimpíada de Atlanta, que eu acho que foi realmente onde a gente abriu as portas para o desenvolvimento do futebol feminino brasileiro, porque a gente foi para uma Olimpíada de Atlanta, que era a primeira participação do futebol feminino em uma Olimpíada, sem nenhuma esperança de medalha, porque a gente sabia que a estrutura não era forte o suficiente para a gente brigar por medalha, mas a gente tinha um coração. Então, naquela época, a gente jogava muito com o coração, né? A gente tinha amor por aquilo que a gente fazia, a gente realmente tinha, na consciência de nós, jogadoras, nós tínhamos consciência de que a gente teria que ir bem para que o futebol feminino começasse a ser visto com outros olhos e desenvolver no Brasil. Graças a Deus, a gente conseguiu um quarto lugar honroso, que em termos de estrutura, ninguém esperava. Todo mundo esperava que a gente não fosse classificar, principalmente porque a gente caiu no grupo da morte com a Alemanha, Japão e Noruega, que era a grande campeã. Então, todo mundo achava que a gente ia cair na fase de classificação, porque você, primeiro jogo você joga ex-campeã mundial, que era a Noruega. Segundo jogo, contra Japão. Terceiro jogo, você vai decidir classificação ou não com a Alemanha, se você for bem nos jogos anteriores. E a Alemanha era campeã europeia na época. Então, para a CBF, inclusive, a gente não iria classificar. Se eu te conto um caso, você vai rir. Foi comprada as passagens para a gente de volta da Olimpíada, né, de Atlanta. Nem de Atlanta. Nós estávamos em Washington, na fase de classificação. Então, de Washington, a gente iria voltar para o Rio de Janeiro, né, voo de volta para o Brasil, porque a CBF acreditava que nós não iríamos classificar. Aí nós empatamos com a Noruega de 2-2, ganhamos do Japão de 2-0 e aí ficou a decisão para o terceiro jogo. Se nós empatássemos com a Alemanha, nós classificaríamos para a semifinal. Empatamos com a Alemanha de 1-1 num jogo assim, extremamente difícil, um gol da Cici, inclusive, que nos deu a classificação para a semifinal. E aí veio o problema para a CBF. E agora, o que a gente faz? As passagens estavam, né, compradas para o voo comercial para a gente voltar para o Brasil antes da semifinal. E agora a gente tinha que disputar a semifinal contra a China, né? Então foi um problema que a gente criou para a CBF. Infelizmente perdemos da China num jogo também muito equilibrado, onde a gente estava ganhando o jogo até os 10 minutos para acabar o jogo. E aí, em duas substituições que o técnico chinês fez, mudou o jogo e elas viraram para 3-2. Que foi triste para nós, porque nós queríamos muito ir para a final, porque aí a gente sabia que realmente, acho que a gente teria conseguido fazer com que o futebol feminino fosse visto de uma forma diferente e realmente crescer na velocidade que a gente gostaria. Infelizmente não aconteceu, ficamos em quarto lugar, mas eu acho que ali as pessoas começaram a valorizar mais o que nós fizemos naquela Olimpíada, né? Que foi realmente conquistar uma posição digna de um quarto lugar, com uma estrutura falha que nós tínhamos, né, em termos de futebol feminino. Então ali foi realmente que eu coloco na minha cabeça, que foi onde a gente plantou a semente para que o futebol feminino realmente crescesse no ponto que está hoje, né, de se tornar uma coisa mais profissional, onde tem equipes que pagam as meninas e assinam a carteira. Então as coisas mudaram, acho que a partir dali. Mudei para os Estados Unidos em 2004, a convite da Cici, que já jogava profissionalmente lá. Eu estava estudando, eu fazia faculdade em São Paulo, turismo e hotelaria, e falei para a Cici, eu quero ir para os Estados Unidos aprender inglês. Aí ela me aconselhou, vem, mas traz toda a documentação, porque se você quiser mudar o visto e ficar mais anos aqui, mais tempo aqui,
você consegue, com toda essa participação de mundial e tal, aí você consegue aplicar para o visto de qualidades especiais aqui, que te dá 3 anos. E ela falou assim, e com certeza quando você vê o futebol feminino aqui nos Estados Unidos, você não vai querer voltar. Então, na verdade, eu fui para passar férias e para aprender o inglês e acabei ficando. E foi exatamente o que ela falou. Eu apliquei para o visto de qualidades especiais, vi a estrutura do futebol feminino nos Estados Unidos e não quis voltar. Eu já era treinadora de futebol, eu fiz a transição. Eu era jogadora de futebol de salão na Associação Sabesp, mas já estava fazendo a transição para ser treinadora do futsal, né? Eu treinava as equipes infantil e juvenil da Associação Sabesp. Aí eu praticamente larguei tudo em 2004, trabalho como treinadora, trabalho dentro do departamento de esportes da associação e fui para os Estados Unidos para ficar pelo menos um mês para aprender inglês e aí fazem 14 anos que eu estou lá. Depois de um ano que eu estava nos Estados Unidos, que eu aprendi a falar bem o inglês, eu comecei a treinar equipes de base, sub-10, sub-11, sub-12, que eram as idades menores que os clubes tinham como competitivo. Normalmente eles começam lá com sub-9, né? Então, tinha o sub-9, que eram as meninas que iniciavam a parte de competição, elas vinham do recreativo para a parte de competição. Então, eu peguei um time de meninas de 8, 9 anos de idade para treinar. E fui muito bem já no meu primeiro ano. E aí o clube que eu trabalhava já começou a oferecer mais times para mim treinar. E eu acabei treinando 3 times no ano. De sub-9, de sub-12 e o de sub-15. E desde 2004 que eu trabalho com essa categoria de base, né? Eu gosto de trabalhar com as meninas, que é onde a gente passa a nossa experiência. E como você falou, nos Estados Unidos é bem diferente, porque eles valorizam o que você fez no passado. Por exemplo, se você é uma jogadora de seleção brasileira, eles acham isso o máximo. Eles se espelham, né? As meninas se espelham em você e querem atingir isso também, né? Então, eu meio que virei para elas, né, o que a gente fala role model, né? É o exemplo a ser seguido, né? Então, eu gosto de trabalhar com as meninas mais novinhas porque você molda elas do jeito que você acha que tem que ser, né, o futebol. E elas têm essa coisa, né? Ah, você jogou pela seleção brasileira, você que é uma jogadora da seleção americana, que nem você foi jogadora da seleção brasileira. Então, elas se espelham em você e realmente são que nem esponjas, elas querem aprender. Então, isso que realmente foi muito legal, essa minha transição de ir para os Estados Unidos e começar a trabalhar como treinadora de futebol lá e parar de jogar. Eu ainda joguei mais 2-3 anos competitivamente lá nos Estados Unidos, na WPSL, que é uma liga semi-profissional, pelo California Storm. Mas depois de 2-3 anos eu decidi que não queria mais jogar, eu queria só realmente ser treinadora. E tô lá há 14 anos, então foi uma transição muito legal, porque me deu uma experiência muito grande de como é a estrutura nos Estados Unidos e como a gente ainda precisa trabalhar a estrutura aqui, né? Porque normalmente as crianças que gostam do futebol aqui, elas não têm escolinhas de futebol para ir, né? Principalmente as meninas, não estou falando do masculino, mas as meninas não têm, aos 8, 9 anos, elas não têm escolinhas de futebol para ir e se desenvolver. Elas começam provavelmente aos 13, 14, 15 anos já, numa idade mais avançada, né? E lá nos Estados Unidos é bem diferente, você começa com meninas de 8, 9 anos e aí quando elas chegam na idade adulta, elas têm a base muito boa, né? Não é à toa que elas são a primeira do ranking, né, na FIFA, porque esse trabalho realmente começa muito cedo nos Estados Unidos, muito cedo, e é o que acho que precisa acontecer aqui no Brasil, né? Mas essa foi a minha transição. Olha, Kevin, eu vou te falar o que eu falo para todo mundo que me pergunta, que faz essa pergunta, o que precisa ser feito aqui no Brasil para que o futebol feminino se desenvolva, o que precisa ser feito aqui no estado para que o futebol feminino se desenvolva. Eu acho que não é só a federação, não é só a confederação, que a gente põe muita culpa, né? Ah, a Federação Gaúcha não faz nada pelo futebol feminino, a Confederação Brasileira não faz nada pelo futebol feminino. Eu acho que tem que partir também das secretarias de esporte da cidade, de promover o esporte, de colocar o esporte como uma coisa que desenvolva não só as crianças para o futuro em termos de caráter, de criar uma mentalidade de teamwork, que a gente fala, né? De competir, de ter uma coisa saudável para se fazer, porque
Hoje em dia, o que eu vejo, e eu falo muito isso, a gente virou uma geração de computador, né? As crianças não vão mais para a rua brincar, as crianças já não vão para estádios assistir jogos, elas querem ficar em casa assistindo televisão ou mexendo no computador ou jogando no computador, e infelizmente isso também atrapalha. E eu acho que as escolas são um grande alicerce para que as crianças pratiquem esportes. Tem que começar na escola. Da escola, a cidade tem que promover competições escolares para que essas crianças compitam e sintam o gosto pelo esporte de competição. As secretarias promovendo, por exemplo, na minha época tinha Jogos da Primavera, que eram jogos escolares. Eu adorava, eu amava. Na época eu estava na escola Bento Gonçalves da Silva, então a gente competia contra a escola Aparecida, contra a escola Medianeira e outras escolas. Então isso era uma coisa que eu adorava. Eu não sei se ainda existe aqui na cidade. Pelo que eu sei, o esporte no Brasil está em defasagem, né? A gente não vê mais essas competições escolares. As crianças já não se interessam mais porque não tem isso, sabe? Então eu acho que para as coisas se desenvolverem, você tem que ter essa base na escola. Você tem que ter a Secretaria de Esportes promovendo o esporte na cidade e tirar essas crianças da rua, sabe? Essas crianças de baixa renda, tira essas crianças da rua, tira essas crianças de dentro da casa, faz um programa de esportes onde elas possam vir depois da escola, que é o que eu tenho lá nos Estados Unidos. Inclusive, eu trabalho em uma organização onde as crianças depois da escola vão fazer atividades físicas. Então, tem o esporte, tem o futebol, tem o boxing, tem cheerleading. Tem várias atividades que elas vão depois da escola e fazem. Então é isso que a gente precisa aqui no Brasil, a gente precisa aqui no Rio Grande do Sul, precisa aqui na nossa cidade de Bento. É ter organizações que ofereçam esportes para essas crianças irem depois da escola e terem atividades físicas, onde elas sintam que, poxa, tem esportes, eu posso competir, eu posso fazer isso, né? Eu posso representar o meu país ou a minha cidade em alguma competição. Eu acho que isso que falta. E quando tiver isso, eu acho que a gente vai voltar a ter um esporte forte aqui no Brasil e um esporte forte na cidade também.